Olá, galerinha do canal Você Viu Pescaria, tudo bom com vocês? Espero que esteja todo mundo bem, tá? Na santa paz de Deus. Aqui a gente está tudo bem agora. A gente passando por uma gripe aqui, mas já está melhorando, já estamos tudo bem. Passei aqui rapidinho só para deixar uma novidade para vocês. Todos os nossos vídeos que vocês estão vendo aí no canal, eles é tudo gravado pelo celular. As imagens não ficam tão boas, né? Mas a gente acabamos de comprar uma GoPro 9 e eu vim aqui mostrar para vocês. Ela chegou durante o dia. Aí eu vim aqui na minha mãe agora à noite buscar ela pra tá mostrando pra vocês. Agora os nossos vídeos vão ser todos imagens gravadas em 4K. Vai ser uma bênção de Deus. A imagem vai ficar ótima aí pra vocês. Deixa eu gravar aqui. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. A gente comprou essa câmera no AliExpress, pessoal. Eu fiquei com medo lá de comprar lá no site. Mas não é de comer não, Enzo. Isso aqui é uma câmera. Eu assisti vários vídeos, né? Várias pessoas falando que elas são originais também, que se precisar garantir que no Brasil ela funciona bem para quem compra lá no site, né? Que elas vêm da China. E elas são ótimas, são originais também. Aí eu pesquisei bastante e aí comprei por lá, porque o preço tava ótimo lá, tava dando muita diferença do que comprar aqui no Brasil. Ó, aqui vem um cartão de memória de 64 GB. Aqui vem umas outras coisinhas aqui que eu não sei o que que é, mas depois a gente vai estar olhando certinho. Olha aqui, pessoal. Na bolsinha, bem reforçada, bem bonitinha. Tem uma bateria, os equipamentos aqui, colocar no coisa. E aqui a câmera. Olha aqui, pessoal. Olha aí, pessoal, para gravar para vocês agora. Agora a nossa imagem vai ficar ó, show de bola, gravada tudo em 4K. E eu passei aqui rapidinho só para estar mostrando para vocês que a gente adquiriu essa GoPro 9, tá bom? Que todos fiquem com Deus, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, tá? E até o próximo vídeo.